Você quer arma? Então toma. Você quer arma? Então toma. Ganhei! Ganhou! Caralho, não falei, porra! É nóis, caralho! Valeu, meu amigo! Ganhei a 14, me tem, viado! Só vai! E apareceu a ponta da iceberg embaixo, Zé. Caralho, tu é foda, moleque. Ah, moleque. Segunda. Agora tinha que sair. Vamos buscar essa FR, fi. É agora, ó. Ó, FR, tô jogando de FR aqui agora. Pô, quando você falou, saiu, velho. Não falei? Você quer uma arma? Então toma.